Fala, fei! E aí, pessoal, tudo na paz, tudo tranquilo? Mais uma música aí da semana. A música que eu vou tocar aí hoje é Espírito Enche a Minha Vida. Essa é uma versão criada pelo 4x1. Das versões dessa música aqui, eu acho que essa aí é a mais legal. Igual a letra dessa música fala: Espírito Enche a Minha Vida, Enche Meu Ser. Não adianta só a gente cantar essa música da boca pra fora. Devemos buscar mais a Deus, devemos orar mais. Devemos buscar mais a Deus, devemos estar mais na presença de Deus e ser exemplo mesmo. E eu tenho certeza que Ele vai nos abençoar. Nada vai nos faltar. Então vamos aproveitar e vamos mandar um salve aí pro Breno Guimarães, pro Riberton Teixeira lá de Rondônia. Por incrível que pareça, ele mora na cidade que eu nasci. E ele trabalha ali com o Natan, que é casado com a minha prima, cara, de primeiro grau. Então um abraço aí pra todo mundo de Rondônia aí, Ariquemes. E pra Ligiane, pro Natan e pro Riberton aí também. Vou dar um salve aí também pro Jonathan Marrom. Ó, os morcegos gritando. Pro Christian. Pro Christian Druns. Pro Patrick Rodrigues. Pro Samuel Felipe. Pro Ítalo Sanches. Pro Murilo Henrique. Pro Daniel Abraham. Abraham. Não sei, mas é o Daniel. E pro Alex Júnior. Quem quiser o DVD de videoaula, só entrar em contato aí. E é isso aí, cara. Falou! We'll be right back.
pra nos quatro cantos. Enche os jovens do Brasil.